Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse é o vídeo mais delícia que vocês vão ver aqui nesse canal. E olha, tá sendo uma luta gravar ele. Como vocês viram aí no título desse vídeo, nós fizemos comprinhas na Flash Deli Gourmet, a nova loja da Flash Importados, que já está há 33 anos lá em Cidade del Este, no Paraguai. E agora também está em Foz do Iguaçu, bem no centro de Foz do Iguaçu. Nós estivemos lá na loja e fizemos umas comprinhas e eu quero mostrar tudo para vocês nesse vídeo. Já se inscreve aí no meu canal se você ainda não for inscrito, já deixa o seu joinha. E vamos para mais esse vídeo. Por que que eu falei que tá sendo difícil gravar esse vídeo? Porque fizemos as comprinhas, guardamos na sacola e viemos com muita vontade de provar tudo, né? Já tem vídeo da Flash Deli Gourmet aqui no canal. Então, se você ainda não assistiu, tem dois tours pela Flash Deli Gourmet. Eu convido você a assistir. Eu vou aproveitar e vou deixar aqui no box de informação linkado, então, os outros vídeos que eu já fiz na Flash Deli Gourmet. Pra você que é de Foz do Iguaçu, tem delivery pra toda Foz do Iguaçu, então você pode ligar, nem precisa sair de casa, eles vão até na sua casa. E também tem várias opções bem legal agora que tá chegando o final do ano, Natal, amigo secreto, né, nas empresas, enfim. É, eles montam cestas para homem e para mulher, dá para montar com bebida, com os artigos para churrasco, então assim, opção bem legal. O Davi tá aqui comigo, ele vai aparecer, não vai aparecer? Não. Não vai aparecer, mas ele tá aqui me ajudando. O Davi tá sempre comigo nos vídeos, tá gente? O Davi é o meu funcionário. Vai comigo pro Paraguai e vai me ajudar aqui a gravar. Nós fizemos assim, nós dividimos os valores que a gente ia gastar na Flash Deli Gourmet. Ele escolheu as coisas dele e eu escolhi as minhas coisas, tá? É diferente lá da loja do Paraguai, em Foz os preços são todos em reais. Então o Davi, ele vai me ajudar nesse vídeo, porque ele vai falar os valores dos itens que eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? Deixa eu ver por onde eu começo. Eu vou começar mostrando as minhas coisas, tá? Lembrando que são produtos importados, diferenciados, tá? E assim, muitos eu não conheço e eu peguei pra testar, pra provar, tá? Vou começar aqui, ó. É, quem me acompanha pelo Instagram, se você não me acompanha ainda, me acompanha lá, Jussara Lunardi. Lá eu posto o meu dia a dia, a minha rotina, as minhas dietas. Eu vivo de dieta, vivo na luta contra a balança. E na Flash Deli Gourmet encontrei aqui, ó, esse doce de leite aqui, ó, é da marca Reserva de Minas. E olha que bacana, ele é zero açúcar. Eu tô assim, querendo muito provar isso aqui, ó. Imagina que delícia que deve ser isso. É, os ingredientes dele são basicamente leite e alguns, bem pouca coisa, bem poucos ingredientes, né? O que os nutricionistas gostam bastante, né? Não tem amido também, então zero açúcar, bem bacana. Tô bem curiosa pra provar. Quanto, Davi? R$23,90. R$23,90, então um potão grande aqui, ó, de 630 gramas. Essa foi a minha primeira escolha. A segunda foi lá na área do churrasco. Eu tô muito, muito, muito querendo provar também. É da marca Obra Prima. É uma geleia de pimenta premium gourmet. É, não sei se vai dar pra ver aí pela câmera, mas ela tá muito bonita, assim. Ela tá com as sementinhas da pimenta, aqui uma consistência bem... Deve tá boa, eu quero comer isso aqui com churrasco. Quanto essa? R$12,50. Ó, R$12,50, baratinho, hein? Aí, outra coisa legal também que eu não tinha visto, essas balinhas você já conhece, né? É Frutila, né? Que fala? Uhum. É maravilhosa essas balinhas, ó. E essa versão aqui é sem açúcar, então eu achei muito legal. Peguei uma de sabor expresso, que eu acho que é café, né? É café expresso essa aqui, e esta aqui é sabor caramelo. Tô bem curiosa pra provar também. Vem 9 unidades em cada caixinha. Quanto essa? R$3,00 cada. R$3,00 cada uma, então.
Ai, peguei o meu alfajor favorito da vida, que é o alfajor branco, chocolate branco da Milka. E ele vem com duas camadas de recheio. Esse alfajor aqui é o mais crocante, assim, que é o meu favorito. Esse aqui tem o preço aqui em cima dele, ó, R$6,50. Da Milka também, ai, queria muito provar. Eu peguei essa barra aqui, ó, que ela vem com creme, biscoito e chocolate. Pensa, chocolate ao leite com recheio de creme de cacau e biscoito. É uma barra de 100 gramas. Quanto? R$14,50, então. E também tô bem ansiosa pra provar. Quero ver o estrago depois na balança. Mas comer é muito bom, né? Peguei mais uma barra de Milka. Esta aqui é chocolate ao leite com pedaços de amendoim e caramelo. Será que é boa também? É 90 gramas essa barra aqui. Quanto? Mesmo valor. Quanto que era? R$14,50, então. Acho que a média das barras da Milka é esse valor. Da Milka também, eu falei no vídeo que lá na Flash Deli Gourmet é o paraíso da Milka. Peguei esse aqui, que é o quê? Deixa eu ver. É um chocolate também. Milka com óleo. Ah, é Milka com óleo. É aquele que vem assim, as três bolinhas? Ó. Milka com óleo. R$7. Esse foi R$7. Pode falar bem alto, daí aparece tua voz. Tá. Tem mais uma marca, que é a marca Oz. Essa marca aqui tem uma variedade enorme de chocolates lá na Flash. Eu escolhi esse aqui, ó, que é o chocolate meio amargo, 60% cacau. Vocês viram que eu tentei balancear um pouco o negócio, né? Essa fábrica desse chocolate aqui é em Curitiba. E o Thiago, que é o dono lá da Flash, ele tava me explicando que essa fábrica aqui, ele passa o pedido. E aí, depois que ele passou o pedido pra fábrica, eles produzem chocolate. Então, são chocolates sempre fresquinhos. E, gente, tem muita opção. E a barra, ela é igual tá mostrando aqui, ó. São várias bolinhas. É diferente, ó. Esse é o formato da barra. Quanto esse, Davi? R$14,90. Então, R$14,90, 100 gramas essa barra aqui, ó. E é isso, gente. As minhas comprinhas. Foi só isso. Agora as do Davi. Vamos ver as escolhas do Davi. Quer começar por qual? Davi comprou uma caixa de Raffaello. Quantos que vem aqui, será? 12, ó. Eu falei pra ele pegar o Raffaello solto, que era mais barato, e ele falou que não, que a caixa era muito bonita, que ele ia pegar de caixa. Quanto? Caixa certinho. Eu não consegui ver quantos que tem. É legal também, lá na Flash Deli Gourmet, que tem essas embalagens aqui que você já pode... Posso abrir? Pode. Eu vou abrir pra ver quantos que tem. Ai, são vários, olha que legal. R$12,50. O quê? R$12,50? Não. Não, tá muito barato. Raffaello é R$18,50. Ah, R$18,50. Vem 3, 6, 9 Raffaello. Gente, isso aqui, ó. Meu Deus. Ainda bem que dá pra dividir, né, Davi? Eu falei que eu não ia dividir o meu. Agora eu vou querer que ele divida o dele comigo, né? Gente, ai, meu Deus. Eu amo esse chocolate. Esse aqui já é mais conhecido, né? Kinder Bueno. Esse aqui branco vem com uma pitadinha de canela. Gente, é meu chocolate favorito. Isso aqui dá um afago pro meu coração. Quanto cada um desse? Não achei. Não tá achando? Quer que eu te ajude? Milka. Kinder Bueno. Milka. Kinder Bueno. É R$15,80. Os dois? R$7,90 cada um. Tá, R$7,90 então cada um. E olha que legal esse aqui, ó, que o Davi pegou também, é um M&M's, que é uma edição
especial Natal. Ele vem com as balinhas verde, só verde e vermelha, ó. Ah, chocolate aqui também é vida, né? Quanto esse? R$14,50. Que mais, Davi? Ah, e o Davi também pegou uma barra de Milka. A gente ficou... Eu queria pegar essa aqui também, mas depois a gente vai dividir, né? Ele pegou essa Milka aqui com recheio de caramelo. Olha isso. Parece ser ótimo, né? Quanto? 14 e pouco, né? R$14,50. E daí, assim... Eu queria mostrar esse. É, também da marca OZ... o Davi queria muito provar essa barra aqui, que é com recheio de marshmallow. E aí, essa caixa não chegou em casa com chocolate. Mas sobrou aqui, ó, um pouquinho pra eu mostrar pra vocês. Gente, e assim, ó, eu achei que fosse sabor marshmallow, sabe? E não, tem o marshmallow mesmo dentro, o marshmallow real, não é sabor não, ó. Clica ali na câmera pra focar no marshmallow. Tira o dedo agora. Olha isso, gente. E assim, ó. Hoje... Foi a dieta. R$14,90. Bom, né? Muito bom, gente. Muito bom. Tanto chocolate quanto recheio. Vou provar as outras coisas. Se vocês quiserem ver, lá no Instagram, Jussara Lunardi, tá? Davi também pegou esses palitinhos de Nutella. Esses aqui vocês encontram também no mercado, porque eu já vi. Eu queria ver... Ele é importado também. Porque ele tá escrito em outra língua aqui. Mas não sei de onde que é, porque tá a etiqueta em cima, ó. Ele vem os palitinhos de um lado e a Nutella do outro. Quanto é esse? R$19,90. R$19,90 esse aqui, ó. É Nutella. É Nutella Ferreiro e Go. Isto. Que mais? Só. E é isso. Total da nossa compra. Deixa eu pegar a notinha aqui pra olhar. R$199,10. E é isso, se vocês quiserem ver a gente provando, acompanhe lá no Instagram, então. Vou finalizar esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Quando chegarem na Flash, tanto na loja do Paraguai quanto na loja de Foz, lembrem de falar que vocês chegaram através do canal Jussara Lunardi e continue ligadinho aqui no canal, acompanhando os próximos vídeos.